Ambiente de trabalho, qual a maneira correta para se trabalhar com tela em seu ateliê? Quer saber a resposta? Depois da vinheta. Olá, muito bem-vindos a mais um vídeo Respirando Arte. Hoje vou responder a outra pergunta muito recorrente no nosso canal. As pessoas vivem perguntando qual é a maneira correta de se montar um ateliê, de se trabalhar com um ateliê. Vou dar algumas dicas pela minha experiência pessoal. É lógico que cada artista tem a sua maneira de trabalhar, de posicionar a tela, de arrumar o seu próprio ateliê, seu ambiente de trabalho. Eu vou dar algumas dicas de como eu trabalho ou de como eu acho que teria que ser o correto. Primeiramente, eu vou falar para vocês evitar trabalhar com a tela deitada na posição horizontal. Minha esposa também é artista plástico, muito tempo ela ficou trabalhando com pinturas com telas horizontais e eu sempre falei para ela: usa cavalete para trabalhar. O que aconteceu? Com o tempo começou a dar muita dor nas costas dela devido à posição que você fica para poder trabalhar. Você força muito a coluna e seu corpo para trabalhar em cima de uma mesa, a não ser que o trabalho exija essa posição. Respingo de telas, trabalhar com régua, com contornos. Que às vezes no cavalete não é possível. Mas se você puder, trabalhe no cavalete. A tela tem que ficar de pé num ângulo de 75 graus. Essa posição é a mais correta, mas tem gente que coloca a tela na parede, pinta direto na parede, pinta de pé, não tem problema. Mas eu também acho que o mais correto, o melhor para você ter controle sobre a pintura, é trabalhar sentado. Por quê? Veja só, vamos falar sobre articulações. Quando você pinta, você mexe com muitas articulações do seu corpo, começando pelo pulso, cotovelo e ombro. Fora o seu tronco. Então, se você está sentado, você tem que trabalhar no máximo duas articulações, que é o cotovelo e pulso. Você tem mais controle sobre a sua pintura. Quando você está de pé, você vai começar a pintar com o seu corpo. Você começa a ficar de pé, você vai fazer um detalhe, o seu corpo se mexe, automaticamente o seu ombro tem que compensar esse movimento, o cotovelo tem que compensar esse movimento e o pulso tem que compensar esse movimento. O corpo, apesar de inconscientemente você não perceber, trabalha muito mais quando você está de pé para poder compensar esses movimentos e você conseguir fazer uma linha, um risco preciso. Quando você está sentado, você tem muito mais facilidade. Por isso eu digo, comece trabalhando sentado. Uma que cansa menos, com uma cadeira confortável, um cavalete na sua frente, tela a 75 graus. Professor, eu não tenho dinheiro para comprar um cavalete. Não tem problema, pega uma cadeira, põe em cima de um caixote, uma superfície mais alta, pegue a tela, encosta no encosto da cadeira e começa a pintar ali. Mas lembre-se, tem que ser uma cadeira velha, porque vai acabar sujando ali. Inclusive, a cadeira você vai ter até um suporte para pôr sua paleta. Com o tempo, você compra o seu cavalete. Um cavalete mais simples ou um cavalete profissional. Bom, outro aspecto para você montar o seu ateliê é a iluminação. Eu acho que o seu ateliê tem que ser um lugar bem iluminado, tanto iluminação artificial como iluminação natural. Você pode colocar o seu cavalete perto de uma janela, se você for pintar de dia, e você utiliza a luz natural para poder iluminar o seu cavalete e você conseguir pintar. Você pode usar um ambiente bem iluminado, com lâmpadas fluorescentes. Eu aconselho a usar lâmpadas que emitem luz de 6.000 a 6.600 kelvins, que é mais perto da luz do sol. Lâmpada amarela não é muito legal para você pintar, porque muda as cores da sua paleta, você enxerga uma cor, quando vai para outro ambiente, você acaba enxergando outra. Então, o ambiente tem que ter bastante iluminação, uma boa iluminação. O ambiente também tem que ser bem ventilado. No caso, se você pinta com óleo, vale lembrar que o óleo é uma tinta tóxica. Infelizmente, é a verdade. É uma tinta produzida com óleos e com resíduos minerais que podem fazer mal à saúde. Lembrando que a tinta óleo, apesar de ter seu diluente, o óleo, o seu pigmento, a sua pigmentação, às vezes vem de metais pesados ou de minerais que fazem mal à saúde. Então é bom sempre ter um ambiente ventilado, sempre lavar bem as mãos depois que se acaba uma obra, para não contaminar o ambiente da sua casa, se seu ateliê for perto de casa, no quintal, enfim. Para começar a pintar, você tem que organizar o seu ambiente de trabalho e tenha tudo perto de você para na hora que você estiver pintando, você não perder tempo no meio da pintura procurando algum material que faltou. Então deixe a sua lista de tintas do seu lado. Se você é destro, coloque do seu lado direito para você ter facilidade para pegar as tintas. O tanquinho com o solvente para a limpeza de pincéis. O olhinho para você diluir a tinta. Sempre perto de você, paninhos para limpeza ou papel toalha. E prepare sua paleta de uma maneira que fique fácil para você identificar as cores. Num próximo vídeo, vou explicar um pouco com mais detalhes como dispor as tintas numa paleta. Mas com o tempo, você vai aprender a dispor as tintas do jeito que você mais gosta. Bom, gente, essas só foram algumas dicas que eu posso passar para vocês. E se vocês têm mais perguntas, mais questões, deixem aí pra gente, que logo a gente faz um outro vídeo respondendo a vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Abraços e até o próximo.